Teve um cara que comentou um bagulho que eu achei engraçado. Ele falou que será que se o ninja cantar galopeiro, a veia dele estoura? Ah, aqui é veneno puro, não estoura nem fudendo. Essa veia aqui é venenosa, cara. Galopeira, manja? Eu não sei, eu só sei galopeira. Eu melhor final de programa da história. Muito obrigado, esse foi o podcast.